comes up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. I was choking in the cloud, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings, they would drown. But they never did, ever did, ever did, flowing and never did, never did, till it broke up when it rained down. Here. Squadrons are locked on target. For Sarasaba. Godzilla no fundo do mar. Então, eu já tava no mar, aí eu fiz o vídeo. Não sei porque eu fiz. Puxo muito doido. Continuando, gente. Eu não vou mais fazer... eu não vou mais fazer seis desenhos. Por que Godzilla? Porque não tem como mais. Porque dá muita pouca view meus vídeos. Por favor, gente, que vocês... Que vocês são... Que eu não gosto de escrito fantasma. Porque tem um monte de pessoas que se inscreveram. Mas que eu não vou ver as views. Porque sabe aquele stop motion onde que eu faço um do... Aqueles stop motions. Tipo Godzilla e o Muto. Godzilla vs King Kong. Godzilla vs Seguidora. Então, dá muita pouca view. Que eu não fui ver a segunda parte de King Kong... Versus Godzilla e Shin Godzilla. Só tava 9 pessoas viram só. Ah, 9 pessoas muito mais. 19 inscritos. Na verdade, 30 inscritos. E a gente só, eu consegui só essas views faz eu ficar muito triste. E também por causa que eu tava com vários problemas. Eu tava com muitos, gente. Eu tava com muitos. Não tinha mais... vontade. Tava pensando até em excluir meu canal, mas eu não vou excluir porque eu sei, porque eu fiquei um tempo triste. Desculpa por ficar um mês sem postar vídeo. Eu ia postar esse vídeo mais cedo, mas teve alguns problemas, então eu não consegui. Então, gente, por isso que eu não faço muito vídeo mais, entendeu? Esse é um vídeo pra desabafar. Nos outros vídeos já vai ser muito legal. E eu vou fazer essas séries que eu disse. Mas vai ter também as séries de teorias. Os FNAF teoria do Godzilla. Vai ter essas teorias aí. Mas só depende de vocês. Que vocês quiserem fazer. Que vocês inscritos. Vocês mesmos. Vocês, devo tudo pra vocês, porque mesmo eu não postando vídeo, vocês fazendo, eu quer ser 30 inscritos é pouco para os youtubers gigantes, mas 30 inscritos pra mim é tipo um diamante, porque eu comecei um canal, o meu canal sem esperança, eu comecei o meu canal sem postar vídeo, eu comecei o meu canal sem esperança de algum dia eu quer ser no canal e agora estamos aqui em 2020 com 30 inscritos. Eu estou muito orgulhoso de vocês, muito orgulhoso de mim. Muito obrigado por divulgarem meu canal, muito obrigado por fazerem isso. Isso é bastante legal. Eu pintei pompa e também, gente, eu vou pôr um notebook porque para eu postar vários vídeos. Na verdade, eu vou consertar meu notebook antigo. Já que o notebook antigo, eu fui lá pro mar. Aí, queimou meu notebook. É, sou muito burro. Eu sou o Godzilla, né? Continuando. Eu vou consertar meu notebook. Aí eu vou tentar fazer um jeito de... Tentar botar meu canal no computador. E quem não pegar, eu faço um segundo canal. Aí vai dar pra fazer vários vídeos.
Eu vou fazer isso, vai ter vídeo final, vai ter vídeo de um jogo de Godzilla. Mas eu não posso postar muito vídeo, já que o meu celular não aguenta muitos aplicativos, muitos jogos. Ele não aguenta. Tipo, ele não aguenta nem Minecraft, nem esse jogo aqui do Godzilla, acho que pega ou não pega. E onde é que eu peguei esses papéis de parede nesse aplicativo aqui? Continuando, gente. Eu tava muito triste, mas agora eu consegui. E que vocês quiserem que eu faça essas séries aí da teoria do Godzilla. O nome da... que eu... tipo, vai ter várias séries. Não série, tipo, ah... Eu tô falando das séries onde que vai... De que vai ser um episódio de um jogo, não. Eu tô falando que vai ter séries onde que eu vou falar do nosso filme. É, meu filme do Godzilla. Sim. E eu tenho que falar algumas coisas no meu canal. Primeiro. Meu canal seria Godzilla. Mas por que eu botei Godzilla Gamer? Porque o meu canal é em jogos, em alguns outros conteúdos, mas agora eu estou focando em jogos, focando em outros conteúdos. Então, gente, eu vou fazer isso. E também, gente, eu acho que esse vídeo vai ser em duas partes, mas também por causa que ia ter várias coisas. Eu ia mostrar meu rosto, mas agora eu não posso. Porque eu sou Godzilla, né? Godzilla, eu vou demorar um pouco pra mostrar meu rosto. Só em 2021, eu acho, gente. Só em 2021. Porque por causa que... por causa que a gente vai ir pro cinema, assistir meu filme. Tipo, vai ter um vídeo, mas eu não vou poder. Porque... do coronavírus... Agora eu posso falar essa maldita corona. E o meu filme do Godzilla vs. King Kong foi adiantado. Tudo tá adiantado. Até os bonecos, gente. Pô, meu boneco pode chegar no dia 13. Mas no dia 8. Mas pode demorar 15 dias pra chegar, porque tá tudo atrasado. E de volta às aulas, eu não vou, a gente não vai, porque eu não vou, porque muita gente tem risco de pegar esse coronavírus, tem risco, porque tem muita gente que tem muita doença grave, que conseguiu, graças a Deus, conseguir vencer, mas que a pega esse corona morre, porque não é por causa que a pessoa é adulta que não tem risco, não, e eu ainda sou do Japão, não. E, gente, eu vou mostrar o rosto só em 2021, porque por causa dessa corona, por causa que eu vou mostrar junto com o meu rosto, eu vou lá pro cinema, e só em 2021 que vai ser lançado o filme do Godzilla vs. King Kong. É meio triste, mas eu fico feliz porque do nosso filme ser adiantado. O meu e o do King Kong, porque vai ser um crossover. Então, crossover do século. Todo mundo TV, tipo, eu pretendo assistir o King Kong, Godzilla vs King Kong clássico. Ele é meio velho, sim, mas eu pretendo assistir. Eu vou assistir em americano. Não, acho que eu vou assistir japonês mesmo, já que eu sou do Japão. Direto do Japão. E, gente,
Eu vou postar esse vídeo, gente, mas eu quero todo mundo falando hashtag Godzilla Game voltou com o canal. Que vocês falarem isso, vou ganhar um coraçãozinho e vou ganhar um salve. Vou ganhar salve. E, gente, eu vou te falar uma coisa. Que vocês vão assistir meus vídeos?